Levanta o rosto, quem tiver abaixado. Aí. Faz a fila, gente, que ganha a medalha. Aqui, ó. Fica certinho aqui, gente. Pera aí. A linha aqui, ó. Um ao lado do outro. A linha aí que o Maurício vai filmar aí. Isso. Fica no lugar, deixa que ele chegue e coloque a medalha. Tira o Davi. Aí. E aí, Jarbinha? Faz no. Fala, parceiro. Então tá aí, né? Então foi pro jogo. Só pra dúvida. Todos pegaram aí? Todos ganhamos. Obrigado. Tá beleza? O lugar tá bom. CBF, né? É. Marinho.